Fala pessoal, tudo bem por aí? Tô mexendo aqui no Shelby da cliente e já tirei da prensa, aparentemente o cavalete não mexeu, agora tem que ir acompanhando. Já fiz uma pré-regulagem, então abaixei a altura das cordas aqui para garantir que não tenha mais tensão do que o necessário e contribui eventualmente para o cavalete soltar de novo. E ele está afinado meio tom abaixo, então também vou subir essa tensão de forma gradual para conseguir apurar se está tendo alguma movimentação antes que ela aconteça. Então, vale ressaltar, a parte elétrica não funcionou absolutamente nada, eu testei 4 baterias diferentes e não tem resposta elétrica. Deixa eu só fazer um negócio aqui. Então, nem o afinador ligou e nem o som está saindo para o meu afinador de chão, por exemplo. Eu acho que eu vou ter que subir um pouquinho as cordas. É, o amplificador tá ligado, não passa nenhum sinal. Por causa da corda sol, eu vou ter que subir as outras cordas, ela tá pegando nos trastes. É só ela. Porque o raio de escala desse violão é de 14 polegadas. O rastilho tava com 16, nunca ia ficar corda baixa. Coloquei então nos 14, baixei um pouquinho, mas devo ter passado um cagalímetro que precisava. Mas a ação das cordas está confortável, então vou seguir acompanhando. Amanhã provavelmente eu subo ele para afinação padrão e já subo as cordas. E aí verifico se há necessidade de acionar tensor. O braço está bem reto, por enquanto eu acho que não teria necessidade de acionar. E uma curiosidade, se vocês olharem aqui, olha que estranho, a corda Mi passa quase para fora do braço. Nunca vi isso. Vou ver se há alguma forma de eu corrigir isso. Mas eu acredito que não, porque os sulcos estão feitos no rastilho. Eles acabam determinando juntamente com a posição do pino, né? Então, eu acho que se a cliente não usa nessa região, não vai ter maiores dores de cabeça com isso. Mas eu vou subir as cordas, esse barulho tá me irritando. É isso. Falou, gente.